Olá, meninas, boa tarde. Então, eu vou ensinar vocês a fazer essa bonequinha, colocar essa sainha, tá? Eu comecei a fazer ela, aí resolvi ensinar para vocês, que é bonitinha e para quem não sabe lidar com tecido, né? Vai ver como é facinho, tá bom? Então, eu já deixei ela bem encaminhada, tem partes aqui que eu já ensinei. Tipo, pôr sapatinho, fazer o acabamento da calcinha aqui, né? Mas eu vou falando de novo, tá? Bom, primeiro eu vou fazer a cabecinha, que é essa aqui, tá? Vou fazer essa cabecinha, um olhinho bem pequenininho e a boquinha também bem pequenininha, tá? Então vamos lá, fazer a cabecinha da nossa boneca. Assim. Aqui estão os pesos, né? Da boneca. E eu vou falando, né? Conforme eu vou fazendo, eu também vou falando. Mas se alguém tiver dúvida, é só parar o vídeo e pegar as medidas. Então, aqui eu vou usar para a cabeça uma bolinha 35, 30 gramas de massa cor da pele, tá? Então, vamos fazer. Vamos cobrir essa bolinha, né? Para quem não consegue fazer sem passar cola na bolinha, para facilitar a aderência da massa na bolinha no isopor, que é muito liso. Eu às vezes espalho um pouco de massa mesmo. Às vezes eu faço até sem, depois eu tiro o ar. É tudo costume, né? A gente vai aprendendo a lidar. Então, aqui vamos deixando tudo isso aqui bemzinho, né? Vocês sabem que eu corto nessa parte aqui embaixo, eu prefiro cortar. Aí coloca na mesa, né? Deixa ela bem lisinha. Né, ó. Depois que ela tá assim, né, belezinha, eu vou marcar a área do olho. Eu quero ela bem assim, bochechuda, né? Pega um lado que esteja bem certinho, né? Marcar aqui não tem uma marcar aqui. Então eu vou com esse dedo meu aqui a fundo, né? E depois eu aliso, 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 até tirar todas as imperfeições, as marcas de dedo, né? As digitais, né? Tudo que tiver errado nessa parte que vai aparecer, joga para trás. Então, a gente vai alisando, mandando tudo lá para trás, porque lá vai o cabelo, não tem problema. Aí depois que tá bem assim, ó, aqui eu deixo bem redondinho, né? Dou uma leve apertadinha, né? Pra ficar assim, redondinho. Aí eu coloco aqui e né? Faço ela ficar aí. Os defeitinhos vêm tudo pra cá, tá vendo? Mas não tem problema. Aqui a gente pode até cortar, mas aqui tem que ficar lisinho, né? Depois que tá assim, bem marcadinho, né? Aí eu vou marcar a boca aqui, até pra, ó, pode até cortar, ficar exagerado. Depois com a agulha a gente alisa. Pronto. Aí com o marcador de boca desses, né? O menorzinho que tem, eu faço a boquinha bem aqui no nesse redondinho aqui, bem em cima, ó. Com a boca pequenininha. E o olhinho de miçanga eu vou colocar mais perto, mais juntinho, no final da boca, assim, né? De cada lado,
Deixa eu pegar a miçanga, que uma caiu. Então, eu vou marcar com o palitinho onde eu quero o olho. Quero o olho juntinho. Marquei com o palitinho, que é mais seguro. E a gente não erra. Aí, pega a miçanga, ó. Miçanga bem levinha também. E eu empurro com a agulha, a parte de trás da agulha, que é retinha, minha agulhinha de crochê. Coloco o outro, empurra bem, né? É bom empurrar bem, porque quando seca ele expulsa a miçanguinha. Então, aqui a nossa cabecinha, tá? Essa aqui já tá seca, então é com ela que eu vou trabalhar. E eu vou ensinar a fazer rapidinho a perna e o bracinho, que eu já ensinei em outras oportunidades. Para fazer a perna, eu usei 7,5 gramas de massa. Eu quero ela bem fofinha, né? Não muito grande, quero ela fofinha. Então, eu vou, você viu? Fiz um rolinho, né? Aí, aqui eu puxo para frente para formar o pezinho e empurro atrás para formar o calcanhar, tá? Pé bem fofinho, bem gordinho, né? E aqui em cima, onde vai colar no corpinho, ó, que eu faço, dou uma puxadinha para cima, que assim ela encaixa certinho né, no corpinho. Depois eu vou mostrar. Tá? Então, ó, põe na mesa para ele ficar bem retinho, né? Na mesa que a gente acerta, né? Viu? Esse é o pezinho. Tá? Vou deixar ele aqui. Depois mostrar como é que eu ponho ele lá, no corpinho. E a mão, o bracinho, eu usei 6 gramas de massa. Eu faço igual a perninha. Que eu vou querer um bracinho fofinho, né? E aqui, deixa eu pegar mais massa, peraí. Vou começar de novo. 6 gramas de massa, tá? Eu tô pegando um pedaço aqui pra. Achei a miçanga que tinha sumido. No meio da massa. Danada. 6 gramas de massa. Pro bracinho dessa boneca. Aí, eu faço igual eu fiz pra perninha, um rolinho, né? O lado mais grossinho eu vou deixar pra mão, que eu quero uma mão fofinha, né? E esse lado aqui, já marquei o pulso, aqui eu achato, né? Não muito. Tirar o dedão, né? Corta. Corta. Certo? Aí eu vou arrumar esse dedão para ele não ficar com marca de tesoura. Como é uma mão fofinha, eu deixo ela gordinha, não puxo muito, né, para cá. E eu vou marcar mesmo. Marcar aqui e marcar. Então, aqui a mãozinha. Como essa mãozinha, eu vou só marcar, porque ela vai segurar. Ela vai segurar essa menininha, tá? Uma bonequinha segurando outra bonequinha. Que eu tirei no molde, tá? Que eu tenho molde para coisas miudinhas assim. Eu gosto muito de molde. Pra tirar a florzinha, essas coisinhas assim, ó. Tá? Ela vai segurar essa bonequinha. Vai segurar junto ao corpinho, então não precisa, né? Marcar muito. Eu só dou uma viradinha. Porque ela vai segurar a boneca aqui. Né? Dou um jeitinho. Bom, tá pronto. O corpo. O corpo e a sainha, que é o que eu... Né, quis ensinar mais para vocês. Então, para fazer esse corpinho, eu peguei uma bolinha 30
e 35 gramas de massa, tá? Porque eu gosto de fazer aquele corpinho acinturadinho, que é mais fácil para pôr a sainha de tecido. Então vamos lá fazer o corpinho, quase igual a cabeça, só que tem bem mais massa e a bola é menorzinha. Vamos puxar tudo para cima, né? Então, nós vamos fazer o corpinho da boneca. Aí, depois, né? Como é um corpinho, tem a bola é pequena e tem bastante massa. Opa! A gente puxa mais essa massa para baixo, tá? Aí, tem para não ficar ruga. Como eu quero esse corpo acinturadinho, eu vou virar a bolinha para cima, né? E vou acinturar isso aqui. Acinturar, né? Acinturei. Aqui eu vou achatar, ó. Tá? Achato e empurro isso aqui para baixo, que deixa ela assim, ó, fofinha, acinturadinha. Eu gosto de fazer assim porque é fácil de pôr sainha. Aqui eu vou pôr o pescocinho dela, tá, gente? Aí então eu pego, né, o meu boleador, né? Faço um buraquinho, ó. Né, começo sempre com a bolinha menor, hoje eu já fico direto com a maior, ela dá uma entortada em tudo. Mas aí, ó. Aqui eu vou pôr o pescocinho dela, tá? Porque na cabeça eu não deixei pescoço. Aí, enquanto esse corpinho tá aqui, eu vou fazer o pescocinho pra mostrar pra vocês como que eu coloco a sainha. O pescocinho, gente, é um pedacinho de massa, né? Eu coloco ele maiorzinho, depois, se for preciso, eu corto, tá? Vou colocar aqui, né? Se ele ficar muito alto, você faz assim, ó, com muito alto, né? Aí você vem e corta. Deixa a parte da frente sempre mais baixinha, que a hora que você colar, viu? Vai ficar perfeito. E aqui, depois você pega o que você quiser e faz um acabamento. Pode ser um rolinho branco, da mesma cor, né? Pega uma minhoquinha, passa aqui embaixo, aqui em volta do pescocinho e dá o acabamento, tá? Eu vou tirar porque eu não vou fazer outro corpinho, outra boneca. Eu vou fazer uma só. Esse corpinho aqui eu deixei para mostrar para vocês como é que eu coloco a sainha. A sainha é uma tira de 30 centímetros por 4, tá? De altura aqui, ó. 30 por 4, tá bom? Então vamos lá, vou ensinar vocês a pôr a sainha. Eu já dou uma dobradinha aqui no próprio tecido na minha mão, tá vendo? Ó, do lado direito pra mim, ó, eu faço isso, entendeu? Mostrar assim, uma dobradinha, tá vendo? Eu dei essa dobradinha aqui, eu venho aqui, pode ser com a massa mole mesmo, só toma cuidado para não apertar. Essa dobradinha que eu dei, eu pego um alfinetinho, bem na cintura dela que eu deixei, tá? Ó, e eu vou passar esse alfinetinho aqui. Segurei. Aí, o que que eu faço? Ó, eu dou outra dobradinha aqui em cima. Viu? Dou outra dobradinha. Pego outro alfinetinho. E coloco. Seguro aqui, ó. Dobro. Seguro aqui. Dobro o tecido. Ó.
Pode fazer bem largo. Ó. O legal aqui, na hora de colar, que a gente vai usar a cola de silicone. Estão vendo? Dobrei. Foi alfinetinho. Vai ficar tudo assim, cheio de alfinetinho, ó. Fazer mais uma vez. Dobrei. Isso faz a volta todinha da sainha, tá? Fazer mais uma vez e vou colar. Ó, dobrei. Seguro a parte aqui. Joga a outra em cima. E põe alfinete. Aí, eu vou usar a cola de silicone. Aí, tá vendo como é que fica? Ó, tudo dobradinho com alfinete. Agora, nós vamos colar isso aqui. Eu deixo aqui até isso aqui secar um pouquinho, que o corpo tá molinho. Pra ficar mais fácil pra colar. Eu vou usar a cola de silicone da Tech Bond, que eu gosto pra valer. Uma dica. Faz esse buraquinho aqui, não faz ele muito grande. Quando a gente corta reto, ele fica enorme. Eu cortei meio de banda, meio de ladinho, e ficou um buraco pequenininho. Evita desperdício e ele sai a quantidade ideal para colar a sainha. Para colar isso aqui é muito simples, ó. Tá tudo preso. Tá sem cola, mas tá tudo preso. Eu tiro o alfinetinho, venho aqui, coloco a cola na dobrinha, tá vendo? Deixa eu pôr aqui. Coloco a cola, eu não dobrei, tinha alfinete, eu tirei o alfinete e passo cola. E coloco o alfinete de novo até a cola secar. Gente, é muito facinho, ó. Tira, né? Tá aqui a dobradura que a gente fez. Passo a cola e prendo. Depois, você fez isso na sainha todinha. Aí, foi o que eu fiz aqui, ó. Eu fiz nela todinha e ficou só essa parte aqui de trás pra eu colar. Deixa eu dar uma cortadinha aqui. Ficou só essa parte de trás aqui pra colar, né? Que eu deixei pra vocês verem. Que eu vou, ó, como sai pouca cola quando a gente corta um buraquinho pequenininho. Tá vendo? Ela faz uma linha, não tem importância, porque ela é. Depois você tira facinho. Só não esfrega a mão, porque aí ela gruda e fica feio. Aqui faltava colar só isso aqui, que eu já tinha colado tudo. Aí eu vou pôr o alfinetinho aqui, a massa tá dura, já é mais difícil de entrar. Deixa eu pôr o alfinetinho de cabeça. Esse aqui é mais firme. Aí. Tá? Depois eu vou colar aqui, ó, uma parte em cima da outra, né? Pra fechar isso aqui, ó. Tem que ter paciência, que ela demora um pouquinho pra descer. Ó, bem pouquinho a cola, tá vendo? Eu fazia um buracão e eu sofria com a cola, agora eu não sofro mais. Pronto, ó, minha sainha tá coladinha. Toda feita assim, tá? Do jeito que eu ensinei. Ficou torto, deixa eu arrumar. Ainda dá tempo. Nossa, mas que massinha dura, viu? Pronto. Então, assim, o sapatinho. Você pega 1,5 grama de massa, né? A massa, coloca no sola, no, na solinha do pé e vai puxando. Eu já ensinei isso em outra boneca que eu fiz, né? Aí você põe o sapatinho. Depois eu quero pôr 2 lacinhos aqui em cima. É que a minha forminha não tá aqui agora, mas eu vou colocar. Bom, vamos continuar com a boneca. Agora eu vou colocar os bracinhos. Ah, sim, deixa eu ensinar a colocar a perninha aqui. Ensinar não, né? Só dar uma dica.
Então, ó, perninha tá assim, tá mole, tá tudo mole aqui, né? Eu espero o corpinho secar para colocar, tá? Porque aí eu venho com a perninha molinha e eu puxo a perninha assim para cima, ó. Viu? Ela encaixa direitinho aqui. Aí eu pego uma minhoquinha de cola branca, de massa branca, né? Faço um rolinho, coloco aqui em volta e com um palitinho ou uma agulha, eu vou puxando, olha para a perninha e depois para o corpinho, vou mostrar ali, né? Depois eu furo tudo no meio, fica assim. Fica assim. Deixa eu tirar isso daqui, porque eu não vou fazer essa que eu já tenho. Não vou fazer duas bonecas. Eu vou guardar. Depois eu tiro. Aqui, ó, colei, né, a perninha, né, aí já tava com o sapatinho, fiz a minhoquinha, né, de massa branca, aí que eu falei que eu puxei com a perninha, deixa eu mostrar pra vocês. Eu faço assim, ó, a massa molinha, ou oh, desculpa, faço assim, puxo pra cima, puxo para baixo, que aí sela a perninha e sela o corpinho dela. Aí furo tudo, né? Fica assim, de calcinha, bonitinho. Tá? Então, ó, cabeça tá seca, o corpinho já tá bem sequinho, né? Eu vou colocar a cabeça. Deixa eu colocar a cabeça. Cadê a cola branca? Aqui. Na hora de colocar a cabeça, né? Nunca coloca ela reta. Coloca sempre, eu coloco sempre assim, né? Aí aqui atrás, ó, vai ficar assim, né? Aí o que que eu faço? Eu venho com a massa cor de pele. E arrumo isso aqui. É bom que ajuda a colar, né? E fica bonitinho, tá vendo? Ajuda a fixar a cabeça no pescocinho. E os bracinhos dela. Deixa eu pegar o vidro aqui, que é mais pesado, pra segurar ela. Deixa eu tirar isso daqui que já tá seco. A cola seca rapidinho, né? Eu vou pôr o cabelinho nela, eu vou fazer um coquinho, depois colar os bracinhos. Ah, sim, o acabamento, ó. Eu peguei uma tirinha do mesmo tecido, né? E eu vou colocar aqui de acabamento na nossa sainha, né? Com a cola de silicone. Então, ó. Dá tempo, viu, gente? Vocês podem passar em volta dela todinha, ó. A cola de silicone. Tranquila. Aí, ó, eu venho com a sainha, com o acabamento, né? E passo em volta dela. Corto. Assim, deixa eu ensinar o lacinho. Ó, tá vendo que sobrou cola aqui? Não pode arrastar. Se sobrar cola, você faz assim, ó. Pega um palitinho, rola na cola, ó. Ela sai. Ó. Só não pode arrastar. Se arrastar, aí ela fica no tecido, não tem mais como tirar. Então, eu fiz um laço para colocar atrás, né? Um lação. Aí, o que que é? Olha, um quadradinho de 3 por 3 do mesmo tecido, né? Aí, tem que usar agulha e linha. Você passa um alinhavo no meio, puxa, né? Ó, faz assim, né? Ajeita. Aí,
Isso aqui você faz o tamanho que você quiser. Dá um nozinho, pronto. Né? Uma ideia de lacinho para pôr na cabeça. Esse aqui ficou até meio grandinho de um lado. Deixa eu acertar ele. Né? Você pode pôr na cabeça e tal. Neste caso, eu vou usar. Cadê o outro, gente? Perdi. O que eu tinha feito. Ah, tá aqui. Que eu vou pôr aqui atrás, assim, ó. Tá? Do vestidinho dela. Também com a cola de silicone. Viu? Já nem deu alfinete. Só deixar ele quietinho aqui que ela já seca. Deixa eu pôr essas coisas pra lá. Vou fazer o cabelinho dela bem rapidinho. Senão ela fica comprida. Eu vou abrir. Um círculo. Tem que sempre sovar bem a massa, viu? Às vezes eu não sovo muito aqui, porque senão fica muito comprido. Então, eu vou cortar. No caso, eu vou usar esse cortador de 7 centímetros. Isso aqui eu vou fazer o coque dela. Vou fazer um coque que é um pouco mais rápido. Coquinho. Faz um redondinho bem grossinho. E depois marca a volta dele todinho assim. Marca mais, marca menos, vai do seu gosto. Viu? Esse vai ser o nosso coquinho. Aí, ó, eu fiz o círculo, né? E 7. Vou dar uma arredondada nele assim, pra ele. Né, vou passar, ver se cabe direitinho, cabe. Cola branca, tá? Aí eu vou vir aqui de baixo, ups, opa. Tem hora que a gente esquece, né? Vou colocar aqui em cima, que eu vou pôr uma franja nela. Tá? Agulha. Puxar isso aqui mais para frente. Né? E agora eu vou marcar aqui a minha super faca sumiu. Então eu vou marcar com a agulhinha mesmo. Marcar com a régua que sumiu tudo. Então, ó, o coquinho vai ficar aqui. A gente faz assim, para não errar, tá? Aí depois é só jogar tudo pro centro.
Marcando. Né? Aí eu vou colocar o coquinho dela com a sacola. Aí a marcação sumiu porque a massa está um pouquinho mole. A gente vem aqui e marca de novo. Tá? Sim. Aí eu vou pôr a franja nela. Uma franja bem grande. Vou abrir essa massa. Vou abrir essa massa. Vou deixar ela retinha. Vou fazer um retângulo, tá? Deixa eu colocar aqui. Aí eu vou marcar ela todinha assim, com a régua. Ó. Toda marcada. Aí eu venho aqui. Vamos pôr a franja nela. Essa aqui vai até aqui. A sacola. Né? Olha, coloquei a primeira. Coloquei a outra, aqui maior. Passar um pouquinho de cola onde ela vai grudar. Vamos pôr do outro lado. Vou deixar as duas cortadinhas. Aqui. Te dar uma erguidinha, fazer um charminho. Uma bolinha a gente acerta aqui, tá? Assim. E coloca um. Eu sempre coloco um negocinho assim, acho bonitinho. Tá? Um ou dois, sei lá. Quanto vocês quiserem aí. E agora eu vou colocar os bracinhos. Coloquei um bracinho e o outro que ela vai segurar a bonequinha.
vou colar a bonequinha nela. Falta pôr o olhinho na bonequinha, viu, gente? Eu não esqueci, não. É que eu tô tentando não deixar isso aqui muito comprido. Então, ela tá segurando a bonequinha. A minha intenção foi fazer essa boneca. Tá? Uma sainha de tecido. Bem menininha mesmo, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem alguma dúvida, falta só pôr o olhinho aqui na. Ah, não esquece de colocar os cílios, tá vendo? Sobrancelha e cílios e passar blush. Eu já passei nessa aqui. Não sei se dá pra perceber. Né? E se quiser fazer depois um charminho com tecido, pode também, ó. Pôr manguinha. Eu gosto muito de fazer boneca. Pôr alcinha. Tá? Fazer um charmezinho. Tá? Eu gosto muito de fazer boneca. Eu faço sempre com muito carinho, porque eu amo muito. Espero que vocês tenham gostado, entendido. Qualquer dúvida, vocês podem me perguntar. Tá bom? Desculpa a correria, que eu sou meio atrapalhada mesmo. Mas no fim dá tudo certo. Tá? Muito obrigada. Tchau, beijinhos.